vídeo freestyle aqui no canal. Hoje aí, pra continuar nossa série que é copiando jogados, campeonatos de freestyle. Vamos aqui, episódio 11. MacTuff versus Lance. Ó, já começou, reset, bateu no teto. Pegou um pogo. Controlou. Ih, trocou de câmera? Tá, mas ele flipou e... pegou um double tap. Ok. Não é tão difícil assim, dá pra tentar. Agora dá pra ver melhor, ó. Ah, ele flipou não, ele só largou. Ok. Vamos lá então. Vamos aqui no jogo. Bem tranquilo. Só vim aqui. Pegar um reset. Bateu no teto também. Não foi intencional isso. Agora a gente manda aquele airdrip. Mas não precisa flipar, né? Ele não flipou. Ele só lançou. Tá lá. De primeira. Easy peasy. Próxima play. MacTuff ainda. Pogo de novo. Pô. Tá, controlou. Ah, pancake agora. Interessante. Pogo pra pancake é complicado até. Vamos tentar fazer. Eu vou fazer um pouco diferente dele. Eu vou tentar subir mais e não pegar o pancake tão rápido. Porque daí é certeza que a bola não vai me lançar pra longe. Ele já foi diretaço. Aqui, vamos fazer uma hora. Ai, desceu. F. Agora eu não lembro se ele pegou reset na bola ou no teto, viu? Fiquei na dúvida aqui. Mas acho que tendo pancake tá bom. A diferença é muito pouca. Bora. Bem controlado aqui. Pancake. Ah, nem ferrando. Reset? Bora, sem inventar demais. Ali na real nem tentei inventar, não. A bola aqui foi pra trás e não tinha como recuperar. Mas vamos tentar fazer um pancake melhor aqui, que não tem erro. Tá lá. Feito. MacTuff mais uma vez. Caraca. MacTuff highlights hoje. Pegou um reset, pegou outro. Murt. E tentou um backboard, mas foi só um double tap. Ok. Double stall, Murt, double tap. Tranquilo, vai. Vem aqui. Pega um reset. Pega outro. Murt. Nossa, foi meio ruim, hein? E... é, foi meio feio o Murt, né? Acho que dá pra fazer um melhor. Vamos tentar de novo. Quando é o Murt tapa assim, eu não gosto muito, não. Quero que rampe no carro bonitinha. Dá pra fazer. Vem aqui. Murtzão. Nossa, mas agora foi forte demais. Tristeza. Um. Dois. Murt. E... ok, não foi rápido, mas já tá melhor. Foi o Murt certinho dessa vez, ó. Rampou no carro, então tô feliz. MacTuff mais uma vez. Meu Deus, hoje é só MacTuff mesmo. Ah, não, pogo de novo não. Será que vai ser um pouco diferente? Nossa, pior que sim, mandou um Murt e controlou no airdribas. Tá, ele mandou um pogo invertido, né? Virou pro outro lado e mandou um Murt. Dá pra fazer. Certo, se a gente for fazer gol no laranja, eu tenho que vir invertido, né? Tem que vir aqui pro lado do azul. A gente vai ter que mandar aquele airdribas agora pra mudar a direção. Aí manda o Murt. Nossa, foi alto, hein? Mas tá valendo. Agora é só mandar o airdribas. Ai, quase bounçou. Meu Deus. Mas foi. Foi isso que ele fez, né? Tá valendo, né? Tá bom, tá bom. Nossa, se for MacTuff de novo... pelo amor de Deus. Ah, não. Agora é o Lance. Opa. Ceiling pinch? Ah, vou tentar. Eu quase nunca faço pinch. Por mais que ele tenha errado, eu achei interessante. Foi só um ceiling pinch direto, né? Não tem que fazer double tap nem nada. Então tranquilo, ó. Bum. Errei. Basta ter boa mira, né? Aparentemente eu não tenho. Opa. Foi. Tá lá. Não botava fé, eu fui mó tortão no teto. Nossa, 107 ainda? 108, na real. Tá bom. O próximo já sei que é MacTuff, eu peguei o spoiler. É, foi pro teto, invertido. Pogo. E... Murtzão direto?
simples e clean. Bora. Ele começou aqui de costas, acho que ele pegou um Evidash, né? Nossa, pera aí. Ainda dá? E agora um Burst. Ai, errei, véi. Não sei porquê, mas eu sempre erro as partes mais fáceis, viu? Duro. É, duro. Não, agora vai. Tem nem como errar aqui, não. Hoje tá sendo um dia difícil de freestyle, viu? Não vou mentir. Calma. Só porque tá me botando medo. Ok. Finalmente. Nossa, o Smurf hoje tá uma beleza, né? Mas valeu. Beleza. Lance veio do Turtle. Controlou. E... Kiretaço? Ih, caramba. Acho que não queria fazer isso, não. Mas contou, né? Foi uma play aí que valeu no campeonato. Então, bora replicar. Não, essa aqui não tem como errar, não, velho. Essa aqui é easy, velho. Calma lá. Pior que as easy são as que dão mais medo. Pera. Só não errar. Ai, que medo. Eu achei que eu ia errar. Mano, as plays fáceis dão muito medo, mano. Eu achei que eu ia flipar errado ali, ó. Nossa senhora, tá bom. E acabou. Maktuf ganhou essa com 81%. Ok. Mas é isso. Terminamos por aqui. Mas a gente continua aí no próximo vídeo, na semifinal.